Deles é de verdade. Nossa, os polícia, muito engraçado, cara. Mandou tiro em cima dele. É. E aí? Viu? Cadê que fica? Cara, agora chegou toda a segurança lá. Esquece de se meter com polícia, rapaz. Polícia. Ainda mais jogou a bomba em cima do polícia. A polícia podia matar qualquer um deles ali que ia ficar tranquilo. Porra. O policial podia matar qualquer um deles ali no tiroteio ali. Ó. Falar que é tiroteio, que eles atiraram contra. É. Tu viu quando soltou a bomba, o policial mandou o tepe de lá. Pô! Soltou logo. Porradão, né? Ainda bem que...